sei. Ah, mentira, zoeira. Ai, voltei. Agora eu sou do meu estado que eu tava aqui pra me dar tiro de arco. O que tem que fazer nesse jogo, Fê? Matar os zumbis. Chuta a porta! Pou! Morre, chuta a porta. Vamos ver se tranca a porta. Vai, se trancar. Não, peraí, se trancar pra poder chutar. Puta! Eita, pô! Morreu porque tá com zero ali, ó. Ai, eu morri. Olha ali o soldado do Darth Vader. Darth Vader! O cara chama o Darth Vader pra matar todo mundo com o sabrinho dele. Não, o Darth Vader, o seu pai já morreu. Não, o seu pai tá vivo. Que isso? Que pior é esse? Olha, eu vou embora. Consigo bugar seu salão. Mãe, se eu sair pra fora do mapa, eu consigo bugar e reviver. Uhum.
Deixa eu ver aqui. Que nível você tá? Eita, pega! Que isso, mano? Aí ele fica preso na porta também. Espada no mapa. Buga o mapa. Bora, fui. E depois você joga no mundo do Maritiano? Aê, acabou. Olha a janela. Acabou. Bugado, dando uma espadada, chutando na porta, ó, filho, pronto. Morreu. Mas foi esmeralda, que isso, mano? Ela, tipo, dando um soco assim, pau. Gostei desse mapa porque ele parece uma maquete. É, isso aí também. Isso, acho da porta, ó. Morreu. Essa Racing é mais divertido, né, filha? É, mas também eu quero falar uma coisa. Como mais pode uma esmeralda? Bate e já morre. Só porque ela dá 143 de dano, não tem problema, né? Eu não tenho doce. Ai, eu tô ficando. Ai! Chutando a porta. Que isso, o cara também, ó, esse bagulho que eu tô usando essa foto. Também o cara bate, ele já morre, não tem ela. Já morre. Oh, o cara é muito filho da mãe, que eu vou nem aqui. Só que eu não preciso ter gente passageiro, olha lá, cara. Só de passageiro. É só um corredor de casas, casas, mais casas, mais casas, e mais casas, e casas, e mais casas, e muitas casas, e eu tô mudando. Oi, papai. Tá doendo o dente dele. Que isso? Galera, o vídeo já tá muito grande, então vou ficar por aqui. Ficando por aqui. Muito bem, então fui. Acabou o nível? Acabou, agora mesmo. Oh, que tanto.